dai-me a sagrada unção e a ousadia do coração para anunciar o Evangelho de Deus. O caminho do dom da vida. Queridos e amados irmãos e irmãs, a liturgia do 25º domingo do Tempo Comum convida-nos a escolher entre a sabedoria do mundo e a sabedoria de Deus. A sabedoria do mundo talvez nos torne importantes humanamente falando, mas apenas nos proporciona uma felicidade efêmera, passageira. A sabedoria de Deus, por outro lado, não nos assegura glórias e triunfos humanos, mas leva-nos ao encontro de algo infinitamente mais valioso, a vida verdadeira e eterna. A primeira leitura do livro de sabedoria desvenda a estratégia dos ímpios, que lidavam com os justos e que os incomodavam de vez em quando. Os justos, incompreendidos, desprezados, hostilizados a cada passo pelos ímpios, não terão uma vida fácil e indolor, mas coerentes com a sua fé. Viverão com o coração cheio de paz e saberão que Deus está do lado deles. Na segunda leitura de Santiago, um mestre cristão do primeiro século exorta os discípulos de Jesus a viverem de acordo com a sabedoria do alto, que é fonte de paz e de misericórdia, frutos bons. A recusa em viver de acordo com a sabedoria do alto gera divisões, conflitos, ciúmes, discórdias, e causa sofrimento pessoal e impede a comunhão dos irmãos e irmãs. Já no Evangelho segundo Marcos, Jesus, imbuído da lógica de Deus, apresenta aos discípulos o caminho que se dispõe a percorrer. É o caminho do dom da vida, do amor até o extremo, da entrega na cruz. Jesus está plenamente convencido de que esse caminho é o caminho que conduz à vida plena. Mas os discípulos, impregnados da lógica do mundo, têm dificuldade em compreender-se com essa opção. Prefere as honras, os privilégios, o poder. Jesus, no entanto, avisa-os de que quem não estiver disponível para abraçar a loucura da cruz não terá lugar na comunidade do reino. Vejamos que na primeira parte do texto do Evangelho, Jesus caminha com os discípulos pela Galiléia, descendo de Cesareia de Filipe para Cafarnaum. Dessa vez as multidões não estão presentes. Marcos diz mesmo que Jesus quis manter o itinerário que seguia em segredo, porque pretendia ensinar os seus discípulos. Ora, os primeiros passos desse ensino é precisamente sobre aquilo que o espera em Jerusalém. O Filho do Homem vai ser entregue às mãos dos homens e eles vão matá-lo, mas ele, 3 dias depois de morto, ressuscitará. É a segunda vez que Jesus fala deste anúncio. As palavras com Jesus descrevem o futuro que o espera, denota a tranquilidade e uma serena aceitação desses fatos que irão concretizar-se em Jerusalém. Jesus recebeu do Pai a missão de propor às pessoas o amor e o dom da vida como caminho de realização plena. E para isso, ele dispõe-se a morrer na cruz ao dar a vida até o extremo. Ele irá apresentar às pessoas de forma viva e contundente a proposta de Deus. Nada o afastará do projeto do Pai. No Evangelho percebe-se que os discípulos ainda estão apegados aos projetos pessoais de poder e não aceitam o Messias sofredor porque desejam um líder poderoso e guerreiro. Enquanto Jesus Cristo fala da sua paixão, morte e ressurreição, eles discutem sobre quem é o mais importante dentre eles. Como todo agrupamento humano, a sociedade judaica criou uma hierarquização que confundia o valor da dignidade da pessoa, da essência, com o cargo ou o posto que ela ocupava. Fosse das celebrações ou nos banquetes, as pessoas acabavam ordenadas como as peças de um xadrez. De macular esta ordem poderia causar constrangimentos e conflito por ferir o protocolo. Esta lógica entrou na cabeça e no coração dos discípulos. Em outras ocasiões, Jesus baterá de frente com este modus operandi quando ele vai falar sobre a parábola dos primeiros lugares, onde está narrado em Mateus capítulo 23, versículo 6. Ele critica a atitude reprovável dos fariseus. Contudo, a atitude de Jesus ao acolher e abraçar uma criança revela para eles e para nós que só há um lugar na comunidade cristã para quem escuta e aceita os planos de Deus e decide fazer da vida um serviço aos irmãos, principalmente aos fragilizados, aos pequenos, aos pobres. É preciso compreender que na comunidade de Jesus, no reino de Deus, ser grande não significa ter poder ou dominar os outros, mas acolher,
amar e servir os pequenos que o mundo rejeita, persegue e abandona. Enfim, acolher com afeto as ações concretas, essas pessoas que não têm voz e nem vez, e acolher com o próprio Cristo ao Pai que o enviou para consumar a nossa salvação. Por isso, convido a todos a compartilhar essa homilia com seus amigos e amigas nas redes sociais. Vamos juntos evangelizar. Escreva em nossas redes sociais, ative o sininho de notificações, comente, compartilhe. Sejamos homens e mulheres do bem, comprometidos com o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. E que Deus nos proteja, abençoe sempre. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação.